Oi, gente! Tá vendo esse monte de palavrinha anotada aqui atrás? Eu usei todas elas para passar um trote do Dia dos Amigos. Vem conferir! Roda a vinheta! Oi, gente! Tudo bem com vocês? Bora fazer uma homenagem para as minhas amigas. Eu peguei aqui. Coloquei o nome de todas as minhas madrinhas de casamento. Tem padrinho no meio também. E vamos escolher algumas vítimas. Vamos lá sortear qual vai ser aqui a primeira vítima. Simone. Bora ligar para Simone. E durante o trote, o produtor separou algumas palavras para eu colocar no meio da conversa. Palavras coringas, vamos ver. Vai ver se toca, hein? E aí, meu, tá dormindo? Tô nada, tô estudando pra minha prova da pós amanhã. Você tá estudando? Ah, Nossa. menina, tô fazendo uma pós aí. E aí, como Nossa. é que você tá? Ah, eu tô um pouco preocupada. Você não sabe o que aconteceu comigo? O quê? Meu, eu não te contei porque faz um tempo já que eu tô tentando e eu fiquei com medo, né? Eu já tava tentando engravidar. E aí, eu inseminei. Eu inseminei, porque eu fiquei com medo. Eu tava já tentando já há um tempo. Assim que eu terminei o casamento, eu já comecei a tentar. Entendeu? Não, eu não quis falar pra ninguém, porque eu fiquei com medo que vocês achassem um absurdo, entendeu? Achei que vocês achassem coisa assim de ET, entendeu? Sei lá, uma coisa da minha cabeça. Meu, e aí eu inseminei e pegou dois. Eu tô grávida de gêmeos. É, quatro semanas, tá no comecinho. Mas eu preciso. Meu, eu tô desesperada. Nossa, eu tô desesperada. E essa noite. E essa, nossa, eu, meu, nossa, que desespero. E essa noite eu sonhei com um dinossauro. Aí diz que quem sonha com um dinossauro é porque tá grávida de gêmeos, entendeu? E olha que coisa bizarra. Isso, hoje à tarde eu fui e o Denis nem tá sabendo. E agora, como é que eu faço para contar? Eu tô desesperada, assim. É porque ele saiu para fazer um evento e aí eu preciso ligar para alguma amiga. Eu tentei ligar para Gabi, não consegui. E aí foi bizarro, entendeu? Disse que sonha. Você sonha com alguns bichos estranhos, assim, com dinossauro, ornitorrinco, essas coisas, entendeu? É. Não, o dia que você sonhar com um dinossauro, você tem que ficar preocupada, porque pode ser que você fique também. Nossa, que coisa! Sério? Olha o susto! 2.000 anos depois. E eu tenho certeza que aconteceu. Nossa, essa inseminação aconteceu. E aí foi, não sei, eu acho que foi um dia depois do show do Bruno e Barreto, sabe? Amiga, é um trote. É que hoje é dia do amigo. Gravando, amiga, é o dia dos amigos e eu escolhi uma das minhas melhores amigas para passar um trote. É, pois. Pois é, não foi dessa vez. Continuamos sem bebês. Olha, bebês por enquanto só da sua irmã. Ornitorrinco.
Não, não sou. Ó, eu vou desligar porque eu tô gravando e eu tenho mais duas amigas pra passar o trote. Mas a sua colaboração. Mas a sua colaboração foi ótima. Bons estudos, amiga! Amiga, foi ótimo falar com você. Eu vou pra próxima. Deixa eu voltar. Eu vou viajar também. Que vem quando voltar de viagem, pode deixar que eu vou aí na sua casa puxar a sua orelha. Vem mesmo. Bom fim de semana. Tchau. Você também. Beijo. Tchau. Rindo demais, você viu? Deu super certo. Próximo sorteio. Vamos lá, não estou vendo. Thaís. Thaís, vamos lá. Minha amiga Thaís. Ela vai ficar desesperada. Mas vamos lá. Porque tá tarde, gente. 11 horas da noite, eu ligando com as minhas amigas. Vamos lá. Oi. Amiga? Tudo bem? Ai, amiga, eu tô arrasada. Ai, meu Deus do céu. Não, não é problema de saúde, não. Tá tudo é bem. Mesmo. Não, ninguém morreu. Não, amiga. Você não sabe o que aconteceu. Eu cheguei do hospital e eu peguei o Denis com outra menina. Ah, mentira. Eu tô arrasada, amiga. Aonde? Que lugar? Aqui no condomínio, amiga. É mentira. É sério, amiga. Peraí, que lugar? Ele tinha ido no mercado comprar couve-flor. Porque agora na minha nova dieta tem que ter couve-flor. E aí eu tinha pedido pra ele comprar. E tipo, filho da puta. Nossa, Thaís, eu tô... Mas você chegou, você tava entrando, ele tava onde? Tava com a menina, lá embaixo. Que lugar? Mas lá embaixo no condomínio, perto de onde você pega o Uber. Porque ele não... Ah, lá fora? Isso, atrás da moita. Mas ele tava ficando? Tava agarrado com a menina, Thaís. Mentira, Thelma, eu não tô acreditando. Meu, eu não sei o que eu faço agora, eu não sei. Ele viu? Ele viu você? Ele não me viu, não me viu. Peraí, isso foi agora? Não, isso foi tipo umas 10 horas. Peraí, aí você entrou com o carro? Eu entrei com o carro e ele não me viu, não me viu. Eu tenho certeza absoluta que não me viu. Como pode? Aqui no condomínio. Ele voltou pra casa? Não, porque ele ficou de ir na casa da mãe dele, entendeu? Hashtag idiota, chifruda, eu. Você acha? Ele foi comprar couve-flor e depois ir na casa da mãe dele. Isso, porque eu falei pra ele comprar couve-flor, porque eu precisava comer na minha dieta nova. Entrou agora couve-flor, agora que eu tô malhando, não te falei que eu tô malhando pesado agora? E aí, depois ele ia pra casa da mãe dele, só que ele não esperava que eu ia chegar naquele momento, porque hoje eu ia ficar no hospital até mais tarde, entendeu? Aí eu não tô acreditando. Eu vejo ele com aquela égua, eu não tô acreditando você, também. Você tem certeza que era ele? Thaís, eu não vou conhecer meu marido. Mas ela mesma não é num menino parecido. Você reparou na roupa? A roupa, sim. Ai, na hora eu fiquei desesperada, tremendo. Quase bati o carro. Você tinha tirado uma foto, sei lá. Deixa eu falar, quem era a menina? Eu não sei, eu não conheço ninguém aqui no condomínio. Onde você tá agora? Eu tô preocupada. Ela vai ficar desesperada. Eu tô aqui no prédio, tô em casa, tô sozinha. Tá dentro de casa? Tô em casa. Quando ele chegar aqui, aí ele vai ver o abacaxi que ele conseguiu. Ele vai ver, nossa, vai ver, eu tô muito chateada, tô muito chateada. Eu não acredito, meu. Nossa. Thelma, cuidado, você não vai fazer nada. Não vai bater nele, sei lá, toma cuidado. Não, amiga, eu não vou bater nele, não. Você sabe que eu já pego pra matar logo, né? Eu falei várias vezes, olha. Nossa, tá me dando dor de barriga até vontade de fazer cocô. De tanto nervoso que eu tô. Eu falei pra... Ai, Thaís, que decepção, né? Um ano e meio de casada. Ah,
Ele tava beijando a menina. Beijando. Não tem mais volta, não tem mais jeito. Amiga do céu, deixa eu te dizer eu uma... Eu não acredito. Eu também não acredito. Meu Deus. Não, assim, eu tô... Nossa, amiga, calma. Fica calma, amiga. Deixa eu te dizer. Você sabe que eu te amo, né? E que hoje é dia do amigo. E eu tô passando um trote. Ai, sou tonta. Não me xinga, não me xinga, não me xinga. Mentira! Não? Você passou bem, você não tá gravando não, né? Tô! Eu tô aí pra você te colocar isso aí no YouTube. Não coloca, eu tenho vergonha, eu não quero ser exposta. Você não vai ser exposta, eu não vou colocar seu nome. Você já é a segunda já que cai no trote. Calma, eu ia desligar, sabia? Eu comecei a rir, eu ia falar, eu acho que é mentira dela, é mentira. Mas eu falei, por que você vai fazer isso comigo agora? Não, é dia do amigo e eu resolvi homenagear minhas amigas fazendo um trote. Eu tava gritando aqui, eu já até peguei a calça jeans, que eu falei, eu vou encontrar com ela, ela não fazer nada de errado. Não, amiga, eu te amo. Eu vi que você tava ficando nervosa já, eu falei, não, meu... Eu tô com o coração aqui, mas eu tava pensando, meu, xingando um monte dele. Não, amiga, desculpa, eu te amo. É porque eu precisava gravar um vídeo, mas eu não vou colocar seu nome nem nada. Legal, você... Ai, meu Deus. Meu. A primeira foi a Simone, foi um outro trote. E agora foi você. E mas foi. E deixa eu dizer, foi sorteio, bem. Eu coloquei o nome de todas as madrinhas e vou sortear três. Você tá sendo a segunda. Nossa, gente. Meu Deus do foi céu. Sorteio. Não fica brava, hein? Não, eu não tava acreditando isso dele, desse homem com uma garota no condomínio. Tipo, meu Deus do céu. E ele tá colocando as palavras na frente, por isso eu falei da moita, do cocô, do abacaxi. Meu Deus, ai, sou filha da puta. Todas as minhas amigas me chamam de filha da puta. Ai, vontade de ligar na sua cara. Tá eu bom. Eu tava pegando a minha roupa, que eu tinha acabado de tomar banho, tá de pijama. Eu falei, eu vou me trocar, eu vou pegar um Uber e vou lá encontrar com ela. Ai, eu te amo, sua linda, muito obrigada. Eu não sou chifre. Desculpa, amiga. Você não ia ligar se gritando, você ia ligar chorando mais e mais, sabe, você não parecia que você... Eu não ia conseguir, eu acho que eu não ia conseguir falar, né, com um par de chifre na testa, eu acho que eu não ia conseguir. Você ia ficar quieta chorando mais, sabe? É gritando e não ia... Gritando, né, histérica, alucinada, é. Amiga, eu vou desligar, que eu vou ligar pra uma terceira, amiga. Ai, coitada. Mas fica tranquila, você não vai ser exposta nem com foto, nada. Um beijo, te amo. Tchau. Vamos lá. Daniel, o que eu falo pro Daniel? Vamos ver se ele atende, né? Porque o Daniel, uma hora dessa, deve estar na farra, né? Vamos ver. Eu falei, Daniel. Alô? Oi, amigo. Tá muito ocupado? É até... Pode falar? Posso. Ai, amigo, eu tô ligando porque eu tô desesperada e eu preciso de uma ajuda sua. Meu Deus, como assim? É sério. Olha, eu cheguei aqui em casa... Peguei o Denis numa atitude meio suspeita com um vizinho aqui de casa. Mentira! Verdade! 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 Eu tô passada! Passada! Eu tô treino lá agora! É sério! E aí eu tô desesperada, eu tô aqui, eu fui, já tomei um banho de sol, e aí eu... Nossa, eu tô louca, louca! E aí eu falei, meu, eu vou pedir ajuda de algum amigo. Sério, eu vou te passar o Face, o Insta, todas as coordenadas. Porque, nossa, sério, agora ele saiu, ele não tá aqui, por isso que eu tô te ligando, sabe? Tá, ó, e eu tô indo pra casa, eu tô sem internet, mas 20 minutos eu tô em casa. Sério. Me manda tudo, e eu já vou investigar. Sério, você tá na rua agora? Tô, mas não, 20 minutos eu tô em casa. Ah, certo.
Nossa, eu tô assim, desesperada. O cara parece um dinossauro, sabe? Horroroso, assim, fortão, estranho, sabe? E aí. Minha. Sério? Nossa, você não tem noção da cena que eu peguei aqui agora. Fiquei passada. Eu acho. Nossa, eu tô passada. Eu vou capar ele. Você acha que é possível um negócio desse, Dani? Nossa, não, eu tô trêmula por você. Ai, amigo, nossa! Já pensou um negócio desse? Meu Deus, que decepção! Não, e agora que ele tá cabeludo, todo másculo, eu tô passada. Pois é! Nossa, eu fiquei verde igual couve-flor, terrível! Tipo, se eu tiver do boy, você me manda. Mando tudo. Tudo. Tá cortando a ligação, mas tudo que eu tiver do boy, eu te mando pra você levantar a ficha. Não, ó, eu tô pegando o metrô agora, 20 minutos eu tô em casa. Tá, nossa, deixa eu te falar, vê se não me xinga agora. Hoje é dia do amigo, eu tô te passando um trote. Eu tô gravando pro meu canal, meu bem. Você foi a vítima. Eu não acredito que eu passei por esse vexame. Meu, adorei. Caiu no meu trote. O dia do amigo aqui no meu canal foi assim. Foi passando trote pros meus amigos. Você já é o terceiro que cai. Eu não acredito que você fez eu passar esse vexame. Não, amigo, você arrasou. Você ficou do meu lado. Desculpa deles, pelo amor de Deus. Que vergonha. Me passa a ficha do boy. Me passa a ficha do boy. Vou levantar a ficha dele. Calma, galinha. Ai, que uó. Mas arrasou, então. Meu cu, foda-se. Eu te amo, viu? Também te amo, amiga. Vai com cuidado pra... Ô, pede pro povo se inscrever no meu canal. Fala, se inscreve no canal. Pessoal, se inscreve no canal da Thelminha. É um canal bafo. Várias coisas positivas. É isso que a gente precisa no mundo. Um beijo. Um beijo, amor. Te amo. Vai com cuidado pra casa. Beijo. Tá, beijo. Tchau. Acabou, amor. Os meus amigos são ótimos.